Olá pessoal, tudo bem? Bom, seguindo aí com a minha atualização da análise com tudo que eu estou fazendo médico, os procedimentos, eu estou indo para cardiologista, eu estou passando neurologista e assim eu consegui aí um encaixe no neurologista. Hoje é sábado, então eu consegui passar com ele e o mesmo me perguntou sobre a sertralina. Já tem um mês que eu estou utilizando, perguntou como é que estava, né? E eu falei que eu não senti nada positivo, ao invés de me dar ânimo, disposição, estava me dando assim um sono, sabe, aquela sonolência, um desânimo. Aí ele falou, bom, então esse não é o desejado, vou trocar sua medicação. Aí eu falei, ok. Aí ele me passou outras medicações, que no caso foi esse aqui, o nome é cloridrato de fluoxetina, eu tenho que tomar um comprimido por dia, e esse amato. Aí eu questionei o médico, mas esses remédios não são para quem sofre de depressão? Aí ele falou assim, também, só que a sua dose ela é baixa, são apenas 25 mg, segundo ele. Então, como uma é de 20 mg e outra de 25, não vai me afetar, vai ser só para trabalhar mesmo a questão da ansiedade, do estresse. Ele falou que eu não preciso ficar nervoso nem pensar nesse caso de depressão, porque meu caso não é depressão, é só mesmo para trabalhar a questão da ansiedade, do estresse. Então, eu vou aí revê-lo novamente daqui a um mês para ver se está trazendo algo benéfico. Aí eu fiquei com medo também, porque assim, lendo a bula sobre esse remédio, eu fiquei com medo da questão da libido. Pode ser que venha perder a libido. Conversando com ele, falou assim, ó, é muito difícil correr na a questão da libido, perder a libido, com tão baixo miligramas, né? Mas se ocorrer, eu devo voltar no consultório e conseguir o encaixe com ele. Então, eu estou começando hoje, sábado, e vou seguir aí, né? O ideal é esperar um mês para ver, mas se der alguma coisa na libido, eu parar e voltar para falar com o médico. E aí, eu também comprei um medidor de pressão para me medir a minha pressão, né? E eu vou estar aí vendo quanto está a minha pressão. Eu comecei hoje, minha pressão hoje de manhã deu 14,9. Agora já é 2 da tarde, minha pressão está em 15,9. Então, assim, a pressão ela sobe ao invés de reduzir. O médico, se eu vou ouvir o cardiologista na segunda-feira. Então, eu vou fazendo o controle até chegar segunda-feira, às 7 da noite. É o horário que eu consegui com o cardiologista. Aí, eu vou estar levando essas marcações para ele, para estar com a base, né, para informá-lo. E aí, ele poder me passar uma medicação adequada. Porque eu vou estar com os exames, né, neuro, os exames que eu fiz do cardiologista, tudo. E com essa maquininha que vai me ajudar pra caramba, que vai estar pontuando aí ele poder me dar um remédio adequado. Então, eu comprei por conta própria e eu estou decidindo marcar manhã, tarde e noite para informar e assim obter uma melhor informação. Né? Eu sei que eu fiz o router, eu fiz o mapa e isso já é o suficiente para que o doutor saiba, né, me informar. Contudo, depois que ocorreu o quadro da pressão de 19,10, eu fiquei assim preocupada. E algumas pessoas perguntaram assim, não, mas por que você está tão ansioso? Seus cabelos estão crescendo, seus cabelos não estão caindo, que caiu normal, né? Gente, eu não sei o porquê dessa ansiedade.
Eu não sei, assim, o estresse, eu não sei, só sei que isso ocorre, a pressão levanta, eu só sei que a minha pressão tá levantando, assim, porque deu uma dor de cabeça, e essa dor de cabeça é muito específica, ela é sempre atrás do olho, e aí vem assim, batendo assim, que realmente cobre toda essa região ocular aqui, e sobe, vem essa pressão batendo aqui, ó, uma enxaqueca muito grande, a luz incomoda, e assim, dá uma sede muito grande, e é isso, né? Então, quero evitar, né, e também outra coisa que eu reparei é quando eu estou a dirigir, enquanto está em linha reta, eu não sinto nada, mas se tem que subir algum morro, tem alguma subida, eu sinto tipo uma dor de cabeça. Mas quando eu volto para o plano, a dor de cabeça passa, ela cessa. Isso é estranho, eu vou estar anotando e comentar com o cardiologista. Para ele conseguir, né, me dar um remédio adequado aí e eu ficar tranquilo. Ó, a cabeleira tá boa. Estão crescendo, eu sei disso, graças a Deus aí, a Mãe Natureza, o Universo, os chás que eu faço, os tônicos, eles estão sendo maravilhosos, e assim, os cabelos estão crescendo, eu vejo dia a dia, eu vejo naquele meu vídeo de 2 anos aí, o progresso, é notório, dá pra ver aí, ó, é maravilhoso, mas assim, querendo ou não, eu tenho essa ansiedade, essa gana, para ter meu cabelo de volta, ter, sabe, essa parte aqui completa de novo, porque eu lembro quando eu era mais jovem, 10 anos atrás, meu cabelo todo cheio, não tinha entrada, então eu quero isso aqui totalmente completo de novo, eu quero essa parte totalmente completa, eu não quero ver esses buracos aqui assim, eu ainda vejo meu couro cabeludo, eu ainda quero ver é só cabelo, então de repente é isso que está, né, mexendo tanto comigo, mas assim, lá dentro de mim eu sei, já tem um progresso, diz, o médico, meu dermatologista já falou, que tratando-se de questão de cabelo e pelo, demora, não foi da noite para o dia que ocorreu, mas querendo ou não, eu não consigo controlar, ninguém consegue controlar a ansiedade, é a mesma coisa de uma pessoa magra, do nada começar a engordar, ela não consegue perceber, quando ela percebe, ela já está obesa. É a mesma coisa quando você perde o cabelo, só vai perceber quando você já está quase careca, ou careca. Porque eu só vim a perceber, gente, quando eu perdi o cabelo. Então agora, eu estou tratando, estou tentando cuidar. E as pessoas vão falar, ah, não tem nada a ver, ansiedade, tem a ver, gente. Por isso eu tenho que cuidar do meu psicológico, do meu cognitivo, para tratar a queda. Porque se eu não estiver bem, consequentemente, o meu organismo, meu corpo vai mostrar através do quê? Do cabelo. Vai afetar, vai cair. Então eu tenho que tratar o meu cognitivo, meu neurológico aqui. Estou passando pelo médico, o neurologista, o cardiologista, para tratar com o dermatologista e cuidar. E aí eu vou ter cabelo. Mas eu tenho que aprender. E quais são os sinais? Eu estou tentando aprender quais são esses sinais, gente, para falar para vocês, tá? Então, eu estou tomando os remédios, estou tentando aprender para informar para o cardiologista e assim ele me informar e eu vim aqui informar vocês direitinho, beleza? Quanto isso é o que eu tenho para falar para vocês, informar. Vou seguindo e vou informando para vocês, ok? Super abraço, gente. Aí vamos seguindo com Deus. Abraço. 'Cause you let him.